Pessoal, beleza? Tudo bom? Para o vídeo não ficar muito longo, já vou adiantar. Vou compartilhar com vocês uma experiência que a gente teve esses dias aqui na oficina. Sobre um barulho no motor de uma bis 100 cilindrada, ano 2013. Essas bisinhas 100, mais nova um pouquinho. Um barulho que apresentava ser uma biela batendo, vamos supor. Alguma coisa assim, do alguma biela, uma campana de embreagem, alguma coisa assim. Porém, a gente veio abrir esse motor completo, abrimos tudo. A biela não tinha desgaste, pouquíssimo desgaste, moto com 23 mil quilômetros, né? Desgaste bem pouco, moto nova, não é uma moto velha. O que aconteceu? A gente abriu o motor, ali a parte da embreagem, né? Depois de ter aberto o motor completo, fechando, não achamos problema nenhum, analisamos a embreagem centrífuga, analisamos a campana de embreagem, tudo ok, tudo certinho mesmo, peça não tinha varia, nada. Aí eu tive a ideia, eu vou funcionar esse motor com a tampa lateral aberta, né, por alguns segundos, logicamente não deixando o motor seco. Eu alimentei a bomba de óleo com óleo para ela no virabrequim ali, para ter um pouquinho de lubrificação durante o tempo que ele virasse, ali de 10 a 15 segundos. Onde o problema, eu vi o barulho vindo entre as engrenagens ali do centrífugo, da embreagem centrífugo e de campana. Aí eu consultei um amigo meu aqui que tem a motopeça na cidade também. Ele tinha lá a peça da moto. Eu peguei a peça nova, a embreagem centrífuga completa, e instalei na moto, com o motor ali aberto. O problema foi resolvido. E a embreagem centrífuga da moto, você não acha problema nela, não tem desgaste, não tem nada. Não tem desgaste de peça, não tem desgaste de engrenagem, não tem nada. Ela tá aqui na mão. A peça tá bonita, tem original da moto, que veio junto com a moto, entendeu? A gente analisou ela certinho. Não tem desgaste, não tem mola quebrada, não tem nada. Porém, tá fazendo barulho. Troquei, né? A gente trocou, fizemos a troca da peça, né? Uma moto com 23 mil quilômetros rodados. Fizemos a troca da peça para ver aí se sanaria o problema. E sanou. Foi trocado completa a embreagem centrífuga. Fica aí então uma dica para quem pode até estar com um problema semelhante aí ao meu. A gente chegou a abrir o motor completo para analisar, porém o problema era essa embreagem aí, e era bem parecido com um barulho de biela batendo, beleza? Fica aí uma dica, né? Uma experiência a mais aí para quem quiser compartilhar. Valeu, pessoal!